o bicho está pegando nesse paredão no Big Brother Brasil. E aí, seguidores, Gabi se declara para Guilherme, faz o modelo chorar e chorou demais, hein? E casal reza ao lado de boneco na cozinha. É isso mesmo que vocês escutaram. Sem falar que Gabi é uma choradeira que chega a irritar a cabeça da gente, hein? Eita, pessoal, se inscreva aí no canal, ative o sininho de notificações, deixa aquele joinha maroto pra nos ajudar. O primeiro casal do BBB 20 acabou se envolvendo durante a última madrugada. É isso aí que vocês se escutaram. Gabi e Guilherme vem vivendo um relacionamento conturbado dentro do BBB 20, sendo comparados até mesmo com Emily Araújo e Marcos Hatter. Quanto lembra aí deste casal polêmico da edição passada que aconteceu em 2017, que inclusive o Marcos chegou até a ser expulso. É isso mesmo, recentemente o casal protagonizou novos momentos peculiares e acabaram dando o que falar nas redes sociais. Durante a madrugada, após a sexta formação do paredão do reality, onde o modelo está emparedado ao lado de Pyong e Gisele, as lágrimas de ambos acabaram caindo após a declaração da cantora: "Eu acredito em você." E o resto que se... acho que vocês entenderam. E a gente vai estar mais junto do que nunca, está bom? Assim iniciou Gabi. Gui, olha pra mim, eu amo você, amo. Se tive medo de te perder, me desculpa. Mas eu nunca senti isso por ninguém. Nunca na minha vida toda. Nunca amei alguém assim. Prometo que vou te dar toda a força possível. Assim como você fez por mim. Estou com você, acredito em você, amo você, quero você pra minha vida toda. Eu sou uma maluca do bem. Apaixonada, a loira continuou o diálogo enquanto Guilherme apenas ouvia as palavras de sua namorada e caía no choro, hein, pessoal? Agora, em um clima mais amoroso dentro do BBB 20, o casal acabou protagonizando uma cena que foi vista por muitos como confusa e sem sentido. Gabi chamou Guilherme na cozinha ao lado do boneco, que faz parte da figuração. Pediu para que o brother colocasse a mão no boneco e por fim começou a rezar. Isso é reza ou é macumba? Ou é idolatria? Sei não, hein? Rezando com a mão no boneco, essa é nova, hein, pessoal? Só que a cena pegou todos de surpresa e vários comentários surgiram sobre o assunto, onde muitas pessoas começaram a desconfiar das atitudes da sister, insinuando que ela, na verdade, só sofre pensando em fazer VT. Isso aí, o público está totalmente certo. Ela não tem nada de sofrida. Negócio dela mesmo é VT. Disparou uma internauta. E aí, seguidores, será que ela é VTzeira mesmo? Ou não? Deixa aí o seu comentário abaixo deste vídeo. E aí, vamos eliminar o Pyong ou, afinal de contas, vamos deixar a Gabi chorando no Big Brother Brasil e eliminar o Guilherme? Comenta aí abaixo dos comentários. Até a próxima!